bocadinho mais. Pimenta malagueta, bocadinho mais. Bota castanha de caju, bocadinho mais. Pimenta malagueta, bocadinho mais. Amendoim, camarão, ralo coco na hora de machucar. Sal com gengibre, cebola, iaia, ia, na hora de temperar. Oi, para de mexer, oi, que é pra não embolar. Panela no fogo, não deixa queimar. Se faz um vatapá. Com qualquer 10 mil reais e uma nega, hoje se faz um vatapá. Se faz um vatapá. Bota castanha de caju, bocadinho mais. Pimenta malagueta, bocadinho mais. Bota castanha de caju, bocadinho mais. Pimenta malagueta, bocadinho mais. Amendoim, camarão, rabo coco, na hora de machucar. Sal com gengibre, cebola, ia, ia, na hora de temperar. Não para de mexer, oh, que é pra não embolar. Panela no fogo, não deixa queimar. Com qualquer 10 mil reais e uma nega, oi, se faz um vatapá. Se faz um vatapá, se faz um vatapá. Com qualquer 10 mil reais e uma nega, oi, se faz um vatapá. Se faz um vatapá. Vou levar de ranque que eu espalhar. Então não é farinha de mandioca, é farinha de mais. Ela colenta. Com a farinha de mais, se faz batapá. Menos mal que não tinha nenhum baiano aqui. Ayuto! É justo, dentro justo, adesso. Carioca, é perdonado, tem licença molhada.
Perché è un piatto di Bahia. E io pensavo, non c'è nessun baiano qua, figurati. Però ho detto, no, io mi dico la cosa giusta. E c'è una baiana lì. Sono perdonata? Che figuraccia. Sono perdonata adesso? Sì. Sì? Ok, asce allora. Sì, c'è uno qua che sta imparando il portoghese, dai, dopo facciamo le lezioni, adesso no. Thank you.